Olá pessoal, boa tarde, boa tarde. Estou aqui diretamente do estúdio da rádio Galera Ativa FM, juntamente com meu amigo aqui, o professor Luiz Carlos Capixaba, craque de bola, todos vocês já conhecem, com certeza. E para convidar vocês, que a partir de novembro, já agora, mês que vem, já estamos às portas aí de novembro, começa o nosso programa esportivo ao vivo aqui na rádio Galera Ativa FM. Olha só, toda segunda-feira, programa ao vivo, com reprise durante a semana, e na sexta-feira, mais uma edição ao vivo que vai lá na sexta e reprisa também durante a semana. Então o professor Luiz Carlos Capixaba aqui vai estar no comando do programa e vai falar um pouquinho mais para vocês desse projeto. Fala aí, alô professor. A todos os ouvintes da Rádio Galera Ativa, estamos envolvidos nesse projeto, que é um programa novo, né, de entrevistas com treinadores, né, de grandes clubes, assim como jogadores também de grandes clubes, e jogadores do estado e treinadores do estado também, que ainda não estão em grandes clubes, mas futuramente poderão ir, né? E também vamos enfatizar também entrevista com ligas amadoras, né? Jogadores amadores, né, que não têm oportunidade de estar falando do seu trabalho, das competições na rádio aqui no estado. Eles vão ter um espaço aberto aqui para falar sobre as ligas amadoras, sobre o trabalho deles também. Esperamos vocês aqui para ouvir e participar do nosso programa, tá? Agora em novembro. Fala aí, professor, você falou de jogadores aí nacionais, tem algum jogador de Série A que pode estar dando entrevista pra gente? A maioria dos jogadores de Série A, né? Pô, graças a Deus, eu joguei com vários jogadores da Série A, né? Vou citar algum nome: Fernando Prass, Miranda, Rafinha, Daniel Alves. Não, gente, senão vai cortar a surpresa. Então, ó, se você quiser conferir essas entrevistas aí, é só ficar ligadinho, www.radiogalerativafm.com, concorrer aos nossos prêmios automaticamente. Entrou no site, curtiu e compartilhou a nossa fanpage, você já vai estar concorrendo. Nossa fanpage é @galerativafm. Então, espero todos vocês em novembro, a estreia do nosso programa esportivo. Abraço a todos e até mais. Até mais, galera.